si te olvido. En otros labios, ante la entrega de otro amor puro y sincero, ante la dicha de escuchar amor te quiero, casi te olvido, casi te olvido, casi he logrado sacar de mi alma aquel amor tan grande que me diste, y sin rencores y de frente te lo digo, casi te olvido, amor, con otro amor. Descansando. Já está menos agitada. Que bom. Papai, eu continuo decidido em encontrar minha avó. É hora dessa senhora que tanto mal fez para a mamãe. Me conheça. Eu vou exigir que ela me diga o que fez com a minha irmã. Beto, por favor, não, não. Não, eu te proíbo que vá ver a dona Paula. Mas papai... Não, não. Essa mulher é má. Ela é tão má que não quer nem a própria filha. Nem quis a neta que viu nascer. Também não quis te conhecer. Sabe por quê? Porque você é meu filho. Ela me despreza. E me despreza porque eu era um simples camponês antes de me casar com sua mãe. Eu não quero que vá falar com a Paula. Não quero que ela humilhe, que te trate mal. Não quero. Me prometa que não vai sair para vê-la. Me prometa. Tá bom, papai. Se é o que você me pede, eu prometo. Vou indo. Obrigado. Obrigado. A Paula é uma víbora. Ela seria capaz de dizer ao Beto que não é filho de Cecília nem meu. Seria capaz de dizer que o adotamos. Ai, como dói. Não tem como sair daqui. Como eu vou sair? Esse lugar está deserto. Eu vou morrer de sede. João Paulo não pode estar morto. Deus não pode permitir uma desgraça tão grande. Bom, vocês não precisam se desesperar. O Estevão já está na biblioteca fazendo as ligações para verificar e para avisar as autoridades. É isso, Dubraska, e nós não temos outra escolha. Temos que manter a calma e esperar. Não! Não me peça para manter a calma, Gertrudes. Nenhuma mãe consegue manter a calma diante da possibilidade de perder um filho. Aceitariam tomar ou comer alguma coisa? Ai, não, Lupinha, obrigada. Mas quem tá pensando nisso agora? O que a gente quer é notícia, notícia do João Paulo. Meu filho, meu querido João Paulo. A gente tem que ter fé em Deus, Caridade. Deus tem que fazer o milagre de trazer ele de volta com vida. A viuvinha aqui parece a camponesa burra em vez da minha prima Dubraska. Ai, olha aqui, sua idiota. Esse não é momento para os seus venenos. Aqui tá todo mundo desesperado para aguentar você com as suas palavras mal intencionadas. Vê se cala essa sua boca. Você não é nada para falar comigo assim. Ih! Já chega! Agora não é o momento para essas coisas.
Eu trouxe um pouco de comida da minha avó, do meu irmão e eu. Suco, olha, frutas, tem manga. Olha, tem carne, frango e outras coisinhas. Obrigada, Fernando. Como vocês são bons. Ai, imagine, eu não posso trabalhar para ficar cuidando do meu avozinho. Sabe, a Alma também nos mandou bastante comida por um empregado da fazenda. A Alma é tão boa. Mesmo vivendo como uma moça rica, não se esquece de nós. Bom, pessoalmente, eu não gosto que ela viva naquela casa. Lá tem muita gente ruim. Muita maldade. Mas também tem gente boa, como a dona Dubraska. Até se apaixonou por ela, porque ela é boa. Eu já nem sei mais o que pensar. Não mesmo. Ai, Fernando, eu tô me sentindo mal. Opa, opa. Ei, Luísa. Luísa. Eu vou até a sala para ver como as coisas estão. Ah, se você vai comigo, é melhor deixar a sua histeria aqui, tá? Vai acalmar a camponesa, né? Bom, se você sabe, por que pergunta? Mas que obsessão você tem pela pobre diaba! Não percebe os obstáculos que o separam dela? Nenhum obstáculo é insuperável. E o principal é, ou melhor, era o João Paulo Robles, porque ele já não existe. Pode ter morrido, João Paulo. Eu não vou aceitar isso. João Paulo não pode estar morto. Não seria justo. Meu filho tem que aparecer vivo. Tem que voltar para casa. Bom, olha só. Nós todos temos que manter a calma. E será que alguém já avisou a polícia? Eu vou acender uma vela para a Virgem Santíssima pela vida do meu filho. Tia, eu estou com medo. Estou com muito medo. Luísa, tá me ouvindo? Tá melhor? Fernando, o que aconteceu? Levanta. Olha, você desmaiou. Isso já aconteceu muitas vezes. Ai, Deus. Será que... você tá grávida? Eu quero que a assassina da minha irmã seja presa. Por que tem certeza de que se trata de uma mulher? Todos nesta cidade dizem que foi Alma Pérez. Ela é a principal suspeita. Mas não há provas definitivas que a levem para a prisão. Eu vou juntar essas provas para acabar com a Alma Pérez. Essa criminosa tem que pagar. Aqui é a Fuxi. E aí, quem é? Oi, vó. Sou eu. Como está? Olha só, eu tô ligando para dizer que uma cliente muito importante vai visitar a senhora. A minha patroa. Ah, sua patroa? Eu imagino que ela é bem rica, não é mesmo? Claro que sim. A dona Cecília tem muito dinheiro. Mas, vó, isso não é importante. O importante é que a senhora ajude ela com seus poderes. Olha, vó, eu não sei o que é, mas a dona Cecília tem um problema muito grande e precisa muito da sua ajuda. Ah, não se preocupe, minha netinha querida. Sabe que Fuxa Pérez tem um coração muito grande e que sempre gostou de ajudar. Hã? Manda sua patroa pra cá, que eu resolvo qualquer problema. Meu docinho querido, se cuide. Uma cliente rica. E eu vou depenar ela tirando bastante dinheiro. Sede.
Já avisei as autoridades sobre o desaparecimento do João Paulo. Tá, e o que te disseram? O que vão fazer? Alma, a polícia está com as mãos atadas porque não sabe onde vão começar as buscas. E já te falaram que o João Paulo morreu no mar. Lembre-se que o litoral da Flórida é imenso. Claro, é como procurar uma agulha num palheiro. Mas eles têm que fazer alguma coisa, Estevam. É claro que vão fazer, Dubrasca. Eles vão agir, mas eu não sei quais os passos que vão dar. Ai, eu quero morrer, Estevam. Eu quero morrer. Alma, por favor. Cala a boca! Deixa de ser tão dramática. A suposta viúva é a Dubrasca. Quem tem que estar nervosinha aqui é ela e não você. Cala a boca, Abigail, por favor. Ela está nervosa, tem o direito de se angustiar. Onde está a Caridade, por favor? Ela está no quarto. Suba até lá e fique com ela. Não é bom ela ficar sozinha. Sim, senhor. E a gente não pode fazer alguma coisa? A gente não pode ir procurar o João Paulo, não pode? Mas procurar aonde, Alma? Aonde? Não sabemos o lugar exato do desaparecimento. Por favor, tem que esperar. Paciência. Tem que esperar. Calma. Eu grávida? Não, Fernando, de onde tirou isso? Não sei, não sei. Mas é bom você ir para um hospital. Se desmaiou é porque tem algum motivo. Não, não, não se preocupe, Fernando. Eu estou bem. Esse desmaio não foi nada. Vem com cuidado. Cuidado. É verdade. Eu só estou preocupada com o meu avô de vê-lo assim doente. Não se preocupe, avô, eu estou bem. Se alguém passar, vai me ver. Alma, é melhor você ficar aqui esperando notícias. E por que aqui, não lá na sala? Porque a Mônica e a Abigail estão lá e ficam torturando você. Não gosto disso. É melhor você ficar aqui. Obrigada, Estevam. Obrigada por cuidar de mim. Você é muito bom. Bom? Sim, você é. Você é muito bom e nobre. É, claro, claro. Se você diz, é verdade. Você está muito preocupado com o João Paulo, não está? Sim, sim, sim. É claro que eu e ele não somos muito amigos, mas... na verdade, eu vou fazer tudo o que puder para trazê-lo são e salvo. Essa camponesa idiota se aproveita da situação para o Estevam abraçar ela e não se separar. Essa esfarrapada é uma cínica. Diz que está apaixonada por João Paulo. E se deixa consolar nos braços de Estevam. Pois eu acho que a cínica aqui é você, prima. Você vê a Alma chorando como se fosse uma viúva e você fica aí calada e não diz nada. Agora não é hora para sua cena, sem motivo, Mônica. Agora o que importa de verdade é que João Paulo apareça são e salvo. Imagino que se isso acontece, a primeira que vai sair correndo para os braços de João Paulo vai ser essa indomável desgraçada. A gente tem que dar uma lição nessa maldita. Eu volto daqui a pouco. Estevam, aonde vai? Vai procurar o João Paulo? Eu quero ir junto. Não, não, não é necessário. Fique aqui que eu volto já já. Vamos para a biblioteca, mamãe. Vamos colocar essa camponesa inútil no lugar dela. Eu não posso, Mônica. Lembre-se que estou fingindo ser amiga dela para ela confiar em mim e depois dar a punhalada final. Mas eu posso. Vamos juntas pôr essa camponesa no lugar dela. Vocês deviam deixar a pobre Alma em paz, tia. Ela está sofrendo muito com essa situação. Ora, Dubrasca, faça-me o favor. Eu te proíbo que defenda esse esfarrapado. Como? Como eu vou fazer para sair daqui, desse lugar? Eu acho que nadando eu não vou chegar a lugar nenhum. Quem foi esse imbecil que me amarrou e me atirou no mar para eu me afogar? Ah!
Ei, ei! Por favor. Ei, cara, o que você faz aqui? Um homem me agarrou, me amarrou e me jogou no mar para me afogar. Por sorte, eu cheguei até aqui a nado, mas eu não sei como sair daqui. Você pode me ajudar? Claro, te levo. Leva? Você teve sorte, pois essa ilha é deserta. Vamos. Graças a Deus que vocês estão aqui. O delegado me disse que a Alma Pérez queimou a roupa que usava no dia do crime. Por que ela queimou a roupa? Para esconder provas. Ai, meu Deus, não permita que aconteça nada de mal com João Paulo. Agora sim você vai saber quem somos nós. O que foi, suas víboras? Mais respeito, mulherzinha! Ai, mulherzinha, é você! Você é muito oferecida, atrevida. Fica aí chorando pela morte do João Paulo só pra ser confortada pelo Estevão. Essas camponesas são todas iguais. Sem vergonhas, que se entregam a qualquer um. Ih, como é que é? Um momentinho aí, suas cobras. Eu não me entreguei pra nenhum homem, o que não dá pra dizer de vocês. Eu sou uma mulher decente. Ou se cala, ou fecha sua boca, tapas. Ih, é mesmo? Então vem, quem vai ser a primeira a levar um pontapé? Pode vir, porque eu não vou sujar minhas mãos. Pode vir, quem vai ser a primeira? Quem vai ser mais macho e mais valente? Vem então, vem. Vem, eu quero ver. Mas que demora, patrão. Entra. Detalhes. Eu quero detalhes. O homem está bem morto. Morto no fundo do mar. Eu já disse tudo, senhora. Tudo o que eu sabia, eu disse para a polícia. Mas eu quero que me conte exatamente o que você não disse para a polícia. Mas eu estou falando que eu já disse tudo. Eu juro por Deus. O que mais a senhora quer saber? Aqui tem $1.000. Serão seus, se me responder algumas coisas. Por exemplo, que pessoas vinham a esse lugar? Bom, esse lugar... Vejo que é. Vinham muitos clientes todos os dias procurar, sabe, peças de reposição. E... Também vinha uma senhora. Uma senhora velha que se chama Fuxa. E dizem que ela é bruxa e que lê o charuto. E a Dona Otília e a Fuxa queriam que a Alma fosse para Los Angeles para colocá-la nesse trabalho, no bordel de luxo. Abaixe a voz, que a polícia não sabe do meu negócio. O que mais? Aí, então, a Alma vinha ver a Dona Otília. Mas vinha vê-la porque a avó obrigava. E a Dona Otília insistia todos os dias que fosse lá trabalhar no bordel. Até que um dia a Alma deu uma bofetada na cara dela. Quem mais visitava a minha irmã? Bom, há algum tempo esteve por aqui uma senhora que se chamava Abigail Richard. E acho que tinham um negócio juntas. Inclusive, no mesmo dia em que mataram sua irmã, um primo dela veio aqui. Um tal Estevão de la Vega. E acho que agora é o advogado de defesa da Alma. Ainda não tem notícias do meu filho? Nada, Caridade. O Estevão saiu um pouquinho para ver o que descobria. Definitivamente a Alma é uma selvagem. Não deixou a gente encostar nela, não. Boa tarde. Filho, meu amor está vivo. É um milagre. Meu amor está vivo. João Paulo, o que aconteceu? O que? Alguém ligou para a Alma e disse que você tinha se afogado? Não sei, tá tudo bem? Não sei. O imbecil me perseguiu. Eu estava no cavalo, ele veio numa caminhonete. Eu não sei. Então eu saltei e quando eu acordei, eu estava numa lancha no meio do mar, estava amarrado. E não estava só amarrado, mas ele me atirou na água porque queria me matar. Graças a Deus, eu consegui me soltar e eu não sei, nadei, cheguei numa ilha deserta e eu tive muita sorte. Eu encontrei um casal de noivos que estava lá, me resgatou e eu estou aqui. Ai, senti tanto medo, meu amor. Tanto medo da sua sorte de te perder. Filho, quem quis matar você? Ah, eu não sei. Eu não faço a menor ideia. Eu só sei que quem tentou me matar deve ter muito ódio de mim. E eu adoraria saber quem quis me eliminar. Uma bruxa. Você quer consultar uma bruxa? Oh, my God. Eu ainda não me decidi.
Mas a Jasmine me garantiu que a sua avó tem grandes poderes. Ai, até parece mentira que uma mulher sofisticada da alta sociedade como você acredita nesse charlatanismo. Procure entender. Eu estou desesperada, Amanda. Eu tenho que fazer qualquer coisa para encontrar a minha filha. Mas acreditar em bruxaria é uma ignorância. Ah, bom, se bem que eu confesso que consultaria uma bruxa se fosse para conquistar um homem que eu não quisesse deixar escapar. Amanda, se eu decidir ir ver essa bruxa, você vai comigo? Eu? Ah, é claro que sim. Eu não sei te dizer não. Priminho! O que você quer, Abigail? Falar que o tiro saiu pela culatra. João Paulo Robles está vivo. Você é um imbecil, um incapaz. Mas o que foi, patrão? Por quê? Você é um idiota. O João Paulo apareceu vivo. Imbecil! Caramba! Mas não pode ser. Eu mesmo afoguei ele. Vivo. O homem que eu gosto, vivo. E não vou deixá-lo escapar. A senhora tem visita. Pode ir, Suzy. Com licença. Eu ia mesmo te ligar. Sente-se, por favor. Encontrou alguma coisa interessante? É claro que sim. Coisas que nem a polícia sabe. Em relação a quê? Em relação à sua pessoa. Você e minha irmã tinham negócios ocultos. E no dia do crime, minha irmã foi visitada por seu primo, o advogado Estevão de la Vega. Mas que coisa. Então, a suposta morte de João Paulo não passou de uma simples confusão. Tia, você achou que João Paulo estava morto de verdade? Claro que não, Dubrasca. Mas fazer tanto escândalo por nada? O que não se pode negar é que alguém tentou matá-lo. Mas quem? O João Paulo não tem inimigos. E o João Paulo? Acredita que ele está vivo? Subiu pro quarto, foi trocar de roupa e tomar banho. Ah, e a Alma? Ah, tá sozinha na biblioteca. Aí, quando é que o Estevão vai voltar e me deixa sair daqui? Tô me sentindo presa. Alma. Ah, Estevão, o que aconteceu? Descobriu alguma coisa do João Paulo? Me diz. Ela ainda não sabe que o João Paulo apareceu vivo. Fala. Não, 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 nada. Eu não sei de nada, nada. Ai, meu Deus, o João Paulo não pode estar morto. Alma, meu por Deus, favor, não se torture mais pensando nele. Vamos sair juntos. Me aceite de uma vez. Por favor, vamos embora juntos agora mesmo. Vamos sair do país, vamos pra longe. Por favor. Mas... Alma, eu te amo. Eu posso fazer você muito feliz se você quiser. Alma. E aí, quando pensa em ver essa tal bruxa? Bom, poderia ser hoje mesmo ou amanhã. Cecília! Não fala nada, hein? Amanda, como está? Oi, coração. Eu não sabia que estava aqui. Como está, meu amor? Tudo bem. Eu quero que ligue para o detetive que está procurando sua filha. Se ele não pode avançar com a investigação, eu vou despedi-lo e contratar outro, porque... O que está acontecendo? Conhecendo minha irmã muito mais agora com toda essa investigação. A verdade é que Otília tinha uma vida bastante complicada. Sempre rodeada de muitas pessoas. O que eu tenho a ver com Otília? Que tipo de negócios havia entre você e a minha irmã? Alma! Ai!
Não chega perto de mim. Mas como foi que o João Paulo se salvou? Se eu mesmo vi quando ele afundou nas águas do mar. Você estava amarrado, é claro que ele ia se afogar. É! Posso entrar? Quem é você? Tá, entra. Você é o Nicanor Sanches? É. Sou eu mesmo. O que você quer? Vai, desembucha? Como é que ele está, doutor? O que ele tem? Beto, não pode continuar escondendo a verdade da sua mãe. Doutor! De que verdade estão falando? O que é que o Danilo tem e que vocês estão me escondendo? Estou esperando que me responda que tipo de negócios a minha irmã tinha com você. Bom, em algumas ocasiões eu passei muito mal por falta de dinheiro. Foi numa dessas ocasiões que eu conheci a Otília. A sua irmã vendia carros roubados. Eu fui sócia dela em alguns momentos. Mas é um lado negro do meu passado que ficou para trás. E eu não quero que ninguém saiba. Agora, meu único interesse é conquistar o amor de João Paulo Robles. Abigail, não gosto que mintam para mim. Ah, me desculpa, mas eu não menti. Mas escondeu coisas? Me escondeu que no dia do crime, o seu primo Estevão de la Vega foi visitar minha irmã no desmanche. Bom, não me pareceu importante te dizer isso. E, na verdade, olha, eu acabei de saber. No dia do crime, eu estava em Roma. Sou inocente desse crime. Ai, João Paulo, mas por que tá me desprezando? Eu tô tão feliz porque você tá vivo. Me solta. Eu sei que você não se importa comigo, não é? Não, por que tá dizendo isso? Eu tava angustiada por não saber o que tinha acontecido. Um homem me ligou dizendo que você tava morto e eu fiquei louca, fiquei desesperada. Eu fiquei... E pra acalmar o seu desespero, você fica aí beijando esse homem. Olha aqui, eu não vou permitir que você diga isso. Cala a boca! Eu não se mete a minha boca! Eu vou arrebentar a sua cara! Chega! Estúpido, você é um estúpido! Chega, para! Para! Eu não quero mais que vocês briguem, não quero! Estevão, por favor, sai daqui. Sai agora, eu quero falar com o João Paulo sozinha. Me deixa aqui, por favor. Tá bom. Sai! Tá. Você é uma falsa. Só porque achou que eu tava morto, já tava beijando esse imbecil. Não é nada disso, João Paulo. Como é que são as coisas, então? Não minta! Você não me ama. Você nunca me amou. Você está apaixonada por esse imbecil, Estevão de la Vega. Olha só isso. Que briga tá acontecendo aí dentro. Tudo pela Indomável, com grito e tudo. Oh, está saindo o senhor Estevão? Sim, eu estou indo para a cidade dormir em um hotel. Esta noite eu não durmo aqui, porque se eu ficar, sou capaz de matar com as minhas próprias mãos um imbecil do João Paulo. Suzy, o que aconteceu com esse homem? Por que insultou meu filho? Eu vou falar, senhora. Se a senhora visse a briga do Estevão e o João Paulo lá dentro, tudo por causa da selvagem, imagina só que o Estevão foi até dormir na cidade. O que acha? O que estão escondendo, Beto? Mamãe... Fala o senhor, doutor. Senhora Ocampo, seu marido tem um tumor na cabeça que está acabando com a vida dele. Santo Deus, pobre Danilo. Mas não se assuste, mamãe. Tem uma esperança, não é verdade? É verdade, doutor. Há uma esperança para o meu marido? Aparentemente, sim. Mas ainda estamos fazendo umas pesquisas. Temos que esperar. Mas, por enquanto, o Danilo tem que continuar tomando os seus remédios. Entendeu? Sim, claro. Agora, com licença. Por que não me disse nada, Alberto? Por que me escondeu a doença do seu pai? Foi uma decisão do papai.
Ele não quis dizer nada para não te preocupar. Mamãe, quando o papai despertar do desmaio, por favor, não diga que já sabe a verdade. Espera ele te contar, tá? Você é uma cínica. Você nunca me amou e mentiu pra mim. Mas você também mentiu pra mim. Você escondeu que tinha uma filha com a Dubraska. Não estamos falando de mim nesse momento, hein? Sabe de uma coisa? Não vale nada. Em vez de estar chorando por achar que eu estava morto, o que é que você fez? Estava beijando o Estevão. E se eu não tivesse chegado, o que teria acontecido, hã? Teria subido com ele pro quarto e teria se entregado? Fala! Calma, querida! Deixa ela aí. Não vale a pena. A Otília devia muito dinheiro pro meu primo Estevão. Ah, sim. Pela venda de uns cavalos puro sangue. Estevão ficou falando com Otília várias horas antes do crime. E nem sabiam disso quando começaram as investigações. Petra, não desconfie de mim. Nem meu primo, nem eu temos nada a ver com esse crime. Já disse que a assassina foi a indomável Alma Pérez. Não duvide mais. Faça justiça com as próprias mãos. Mate a Alma. Aqui é indomável. E agora? O que que eu faço com ela? Siga-me. Entre. Puxa. Que quarto mais feio, dona. Isso aqui é horroroso. Não duvido nada que nesse quarto tem umas almas penadas, uns encostos. Bom, olha, vamos acabar logo com isso. Que eu não quero ficar muito tempo aqui, não, hein? Silêncio. Deixa aí, deitada. Agora amarre-a. Amarre bem. Tá bom, dona, tá bom. Bem que me falaram que, por dinheiro, você era capaz de fazer qualquer trabalho sujo. É? É isso aí, dona. Quando tem grana na parada, nada me segura. Tem que ganhar, né? Esses trabalhinhos sujos são os que mais me dão grana. Bom, é isso aí, dona. Já cumpri com o meu trabalho, já trouxe a selvagem. Agora dá minha grana. Eu vou te pagar, mas antes... Quero te avisar que tem que esquecer o endereço desta casa e de mim. Oh, nem se preocupa, dona, porque eu não tenho memória. Mas perdoa a minha curiosidade, por que odeia tanto a Alma, hein? Por que deixou ela assim, toda amarrada? Isso não te importa. Bom, não é que me importa, dona, mas é que... tem tanta gente que odeia a Alma que eu queria saber os motivos da senhora. Por mim, fica com ela pra sempre. Ninguém vai sentir falta. João Paulo, por que essa agressividade, esse mau humor? Não é mau humor! Não é mau humor! É frustração, é revolta. Eu nunca conheci uma mulher tão falsa como a Alma. Com essa carinha de ingênua que jurou me amar, era tudo mentira! Tudo mentira!
Mas, filho, não fale assim. Ela te ama de verdade. Ah, por favor, me ama de verdade. Quando uma mulher ama um homem que desapareceu, ela vai buscá-lo. Ela o busca onde for. Debaixo das pedras, do tapete, onde for. O que é isso? Ela não fez absolutamente nada. Ficou aí, tranquila, não é? Não, não estava calma. Estava tão desesperada quanto eu. Ela queria sair para procurar, mas não sabia onde ir. Por favor, por favor. Tá defendendo porque gosta dela. Porque confundiu você como me confundiu. Enganou você como me enganou. Sabe quanto ela vale? Nem um centavo. Não, João Paulo. Você é meu filho e eu te amo muito, mas está enganado. Não pense tão mal de alma. Ela é uma boa moça e eu sei que ela te ama de verdade. Eu juro que ela estava desesperada com seu sumiço. Não. Por favor, por favor, é uma mulher baixa, é uma mulher oferecida. Estava tão desesperada pensando que eu estava morto. E o que ela fez? Se meteu nos braços de outro homem, não foi? Para se consolar? Isso é amor? É amor? É claro que não! Ela me traiu! Foi o que fez! Filho, de onde tirou que ela te traiu e buscou consolo nos braços de outro homem? De onde eu tirei isso? Eu mesmo vi. Eu a peguei quando estava beijando o Estevão de la Vega, viu? Ninguém me disse, eu vi! Ela me traiu! Já sabe. Se esqueça de mim e do endereço dessa casa. Esqueça que deixou a Alma aqui. Quem é que é a Alma? Porque eu não conheço ninguém com esse nome, não. Ó, boa noite, dona... Dona Coisa. Porque eu nunca te vi mais gorda. Ai! Ai! Ai, onde é que eu tô? Ai, que lugar é esse? É um altar com um monte de imagem. Ai, meu Deus, por favor, me protege. Ai, mas que lugar é esse? Quem me trouxe pra cá? Ai! Ai! Mas o que é isso? Ai! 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 Quem é você? E por que tá escondendo a cara? Por favor, quem é você? Por favor, por que você me amarrou? Que lugar é esse, pelo amor de Deus? Quem foi que me trouxe pra cá? Você está no inferno. Não! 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 Me surpreende que tenha visto a Alma nos braços de Estevão. Ela estava angustiada com seu desaparecimento. E é claro que Estevão estava tentando consolar. Não, não, ele não estava consolando ela, mãe. Eles estavam se beijando, o que é diferente. Me perdoe, mas é assim que se consola alguém? Me explica para eu saber. Quer mais uma outra prova da traição dela? Eu não me convenço, João Paulo. Aconteceu alguma coisa. Olha, nesses dias que você estava fora, eu notei algumas coisas no ambiente desta casa que não são nada boas. Tenho certeza de que foi Estevão que beijou a Alma de surpresa. Ah, para de ficar defendendo a Alma, por favor. Ninguém beija uma pessoa se essa pessoa não quiser, tá bom? Podia ter sido um beijo roubado. Um beijo roubado? Que nada, mãe. Vamos parar, vamos deixar de falar da Alma, por favor. Não vai me convencer que ela não é uma traidora. Não, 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 não. Por que não? Não, porque eu não quero mais saber disso, tá legal? Não, porque não. Porque o que acontece? Podem vir, a comida está servida. Eu não vou jantar. Você está muito alterado por tudo o que aconteceu hoje, João Paulo. Esta noite deveria comer algo e descansar. E amanhã cedo ir informar a polícia que alguém tentou matá-lo. Com licença, posso servir? Por favor, Suzy, avise a Alma. Não, eu não vou me sentar com ela à mesa. Não acredito que você disse isso. Não julgue essa moça sem dar a oportunidade dela explicar o que aconteceu. Por favor, avise a Alma para descer para o jantar. Bom, mas a Alma não está. Ela saiu e ainda não voltou. Que estranho. Que saiu à noite sozinha. Sabe onde ela foi? Eu acho que ela foi para a cidade. Como para a cidade? Não, não acho. Por que foi para a cidade se não conhece ninguém? Além disso, eu não iria só. Bom, eu acho que ela não foi sozinha. Porque ela soube que o senhor Estevão ia passar a noite no hotel. E, com certeza, a Alma foi lá se encontrar com ele. Adoro quando você me mima e cuida de mim. É o que merece, meu amor. E me perdoe por não ter feito isso sempre.
Eu sei que você fica muito abandonado e eu tenho muito o que fazer, mas... Mas é que eu... Tá, tá. Eu sei o motivo desse abandono. A dor de não ter sua filha desaparecida acabou com seu coração e sua alma. Você quer a sua filha desaparecida. Ela veio primeiro, antes do Beto e de mim. Apesar de que sempre estivemos com você aqui, ao seu lado. Não diga isso. Você e o Beto têm sido muito importantes na minha vida. Mas a culpa de consciência que pesava no meu coração era muito grande. Eu me perguntava a cada dia se a minha filha estava bem. Se passava fome. Se tinha frio. Se tinha carinho. Se estava abandonada num desses lugares de crianças órfãs. Se sofria. Se chorava. Eu vivia uma tortura a cada minuto de cada ano. Ai, quem é você? Ai, por favor, me diz. Por que me deixa trancada aqui? Dona Paula? Mas o que eu tô fazendo aqui? Em que lugar é esse tão feio? E por que tá vestida assim? E por que me amarrou aqui? Por que me trouxe pra esse lugar? É verdade? Ou será que eu tô sonhando? O que será que tá acontecendo? Silêncio! Você faz muitas perguntas de uma vez. É que eu não tô entendendo nadinha por que eu tô aqui. A única coisa que eu lembro é que eu tava correndo na estrada pra escapar da casa da fazenda. E aí eu tava correndo, eu tropecei e caí. E eu não lembro de mais nada. Quem foi que me amarrou? Me diz. Foi a senhora que me amarrou? Me diz. Me diz, dona Paula. Para, para. Eu disse pra ficar quieta. Me solta, dona Paula. Por favor, me solta. Eu não quero voltar pras Brezas. Eu quero voltar pra casa do seu Ramonzinho. O velhinho precisa de mim. Ele tá muito mal. Ele tá de cama. Ele não pode fazer nada. Ele não pode se mexer. Eu preciso ficar com ele. Eu tenho que cuidar do seu Ramonzinho. Por favor. Por favor, me solta, dona Paula. Silêncio. Silêncio. Você me atormenta com tanta falação. Te proíbo que fale. Me perdoa. Eu não quis te machucar, meu amor. Não é reclamação. Mas você tem que reconhecer que nesta casa nunca houve alegria. Eu lembro que quando fazíamos festas de aniversário para o Beto, você saía, abandonava as festinhas e ia chorar. Que eu vi o Beto tão feliz e aproveitando, brincando com seus amigos, se divertindo com os palhaços, abrindo os presentes. E não podia deixar de pensar na minha filha. Que nós nunca comemoramos seus aniversários. E que ninguém a presenteava. Eu vivi preocupada toda a minha vida, Danilo. Eu entendo, meu amor. Eu entendo. Me perdoe, mas você tem que reconhecer que nesta casa nunca houve alegria. Eu tenho pensado nesses dias que eu perdi. E eu percebo que... Que se eu tivesse contado tudo, você... Você tinha me compreendido e apoiado. Que bom que me disse isso. Mesmo que seja um pouco tarde. Está vendo? Você sabe que eu quero ajudar a encontrar a sua filha. A propósito, eu vou sair. Para onde vai? A Jasmine me disse que a sua avó... Bom, a avó da Jasmine é uma mulher iluminada. É feiticeira. Tem grandes poderes. A Jasmine garante que a sua avó vai me ajudar a encontrar minha filha. Quando perceberem que eu não apareço, eles vão me procurar, vão sair para me buscar. Ninguém vai vir te buscar aqui. Mas que lugar é esse? É muito feio. Me dá muito medo. Por que eu tô aqui, senhora? Me ouve me explicar. Dona Paula. Não, não, não vai embora. Dona Paula, não, não me deixa aqui sozinha. Eu tenho muito medo de ficar aqui. Esse lugar é horrível. Dona Paula. Dona Paula, por favor. Não me deixa aqui. Thank you.
en otros labios. Ante la entrega de otro amor puro y sincero, ante la dicha de escuchar, amor, te quiero, casi te olvidé.